Deixa eu só ver aqui pra onde a gente tá indo certinho. Tô indo pro lado errado. É aqui, ó. Pra essa direção aqui, ó. Ah! O tubarão! Não! Ih, rapaz. Pera aí. Cadê? Como é que não cabe? Como é que eu vou fazer? Acho que vou ter que deixar essa faca aqui mesmo. Deixa eu deixar a faca lá no acampamento, que não vai caber. O bolso tá tudo cheio já. Deixa a faca aqui. Vambora, agora sim. Ixi, meu bote tá indo embora sozinho, rapaz. Pera aí, bote! Pega a pazinha. Eita, toda vez que ele senta no bote ele peida, mano. Vambora, galera. Tubarão. Tem tubarão aqui. Temos que tomar cuidado, galera. Ele vem embaixo no bote pra tentar virar o bote. Ainda bem que a gente tá em movimento. Ele não consegue acertar o bote. Que se a gente ficar parado, aí sim, é perigoso. Essa área aqui tá mais pertinha também. Não foi tão ruim atravessar. Quase. Mais um pouquinho, mais uns metros aqui, ó. Oh, tá cheio de filhote de tubarão aqui. Desgramenta. Ah, chegamos. Guarda a pazinha aqui pra gente não perder. Ei. Vai, dá uma refrescada aqui na água, rapaz. Não, o que tá acontecendo? Eu vou morrer. Que susto. Quando começa a pitar muito assim. É que tá morrendo. Deixa eu esfriar o corpo aqui numa sombrinha. Tô com insolação. Deixa aqui essa. Ah não, a caixa voou. Ó, não pode sair soltando uma coisa em cima do outro, que ela sai voando. Deixa eu lá buscar a caixa ali. Ó, rapaz, volta aqui, deixa tudo bonitinho aqui, ó. Fica na sombra. Agachadinho. Torcer pra essa ilha ter pipi, galera. Ainda bem que a gente trouxe uma lata de sardinha. Tô morrendo de fome já, ó. Uma e meia da tarde. Vamos almoçar, galera. Deixa eu trazer meu barco pra cá. Colocar meu barco em cima de mim. Aí eu não pego a sombra. Tampar o sol aqui. Cadê a latinha aqui de comida? Ai, minha última latinha de sardinha. Caceta. Foi lá a última. Beleza. Bom, vou deixar as ferramentas tudo aqui, aqui, ó. Deixa eu pôr aqui, peraí. Vamos caçar o pipi, galera. Achei uma batata, boa. Vamos comer a batata logo aqui. Pipi! Pipi! Eu quero pipi. Vou, aloe vera. Bom. Pra gente tampar o sol também. Já temos aqui também telha. A gente aumenta a nossa base lá. Eu acho que eu vou fazer o teto de telha, galera. Porque aí é melhor. Protege mais do sol a telha. O sol não passa pela telha, né? Agora aqueles stickzinhos, ele vaza pelo stickzinho, então não esfria tanto. O que é isso aqui? Batata, mais batata, beleza. Eu quero pipi, galera. Pipizinho é o que há agora. Eu preciso muito de pipizinho. Agora. Só que é difícil de enxergar aqui, mano. Oh, meu Deus do céu, esse sol forte na cabeça. Ah, não tá, não. Mentira. Lá, é o pipi? Ah, não tem nada aqui. Caramba, galera. Meu Deus. Quando tá com insolação, ele perde água rápido. Ele precisa beber muita água.
Esse é o grande problema de ficar no sol. Sem protetor solar aqui, galera. Preciso comprar um sandal, mano. Vou passar lá, pegar um barco, vou ir lá na cidade comprar um sandal. Para de apitar, desgraça. Vamos lá, Steve. Eu tenho que pegar você que eu preciso de couro. Eu tenho que tomar cuidado que tem cobra aqui. Meu Deus do céu. Sai daqui. Olha lá. Sai daqui. Será que eu já dei a volta na ilha inteira? Ó, tem uma florzinha rosa que eu não sei pra que serve. Tem uma lona aqui, ó. Será que vai ter remédio nesses barcos aí? Bom, aqui já tá mais tarde já. São 4 da tarde? 3. Já dá pra andar. Sem se preocupar porque já o sol não tá tão forte. Calma aí. Tem mais cobra. Não quero ficar mais envenenado do que eu já tô já. Ih, galera. Não tem pipa nessa ilha, não. Caramba, tá cheio de cobra nessa ilha. Eu vou ter que ver lá se tem aqui a... aqui nos barcos, alguma pílula. Meu Deus, galera. Ó, já tô morrendo de sede já. Deixa eu deixar meu copinho aqui. Eu vou ter que fazer uma cabana aqui pra gente salvar. Eu vou pegar algumas fibras pra fazer corda. E a gente vai ter que salvar aqui, mano. A gente vai ter que passar a noite aqui. Deixa eu tomar essa água de coco aqui. Pelo menos pra não ficar tão desidratado. Vou cortar aqui esse coqueiro rapidamente, rápido. Vamos fazer a nossa cabaninha. E a gente vai ter um lugar pelo menos pra passar a noite. Vou pegar as folhinhas aqui. Cortar aqui os sticks. Pegar umas fibras aqui, cadê? Eu vi que essa ilha tem muita fibra. Ó, tem uma pera aqui, ó. Pera é bom pra hidratar, ó. Aê, boa. Caceta. Tô com medo de andar no meio dessas árvores aqui. Vou pegar essas fibras do chão mesmo. Tá cheio de cobra nessa ilha, galera. Tá muito perigoso. A gente precisa achar o pipi rapidamente, rápido. Mais uma fibrinha só. Aê, boa. Vou fazer uma corda. A gente faz uma cabana aqui, ó. Fazer uma cabana aqui mesmo. Só pra gente salvar o jogo. Boa! Agora vamos no barquinho ali. Pra ver se a gente encontra uma pílula. Meu Deus do céu, mano. Eu só preciso de uma pílula de antibiótico, galera. Pra gente tirar esse veneno da gente, mano. Como é que tem aqui? Olha quanto peixinho pra gente comer. Ó, aqui tem latão. Não trouxe lanterna, né? Não trouxe. Aqui não tem cabine pra gente abrir. Então só vai ter coisa em cima, eu acho. Deixa eu ver aqui na frente. Nada. Então só vai ter aqui em cima na cabine. Vamos torcer pra ter alguma coisa aqui, galera. Caceta. Aí. Pula. Ah, tem comida. Pelo menos isso. Um paninho pra gente fazer mais coisa. Deixa eu ver. Bom, a gente vai levar esses latão pra lá, né? Apesar que a gente não vai conseguir fazer nada com esse latão agora. Deixa aqui mesmo. Depois a gente volta. Vamos ver o que tem nessa caixa aqui. Tomara que tenha pílula, galera. Antídoto aqui. Eu tô no desespero total. Daqui a pouco, uns dias, 2 dias no máximo, eu vou estar morto. Se eu não conseguir mais pipi. Também a gente conseguiu mais uma caixinha pra nossa... Pera aí, aqui tá perigoso. Aqui tem cobra. Ó o Mr. Crab aí, ó. Esse também é perigoso. Ele belisca o calcanhar, galera. Dói pra caramba. Deixar as coisas pra cá. Começar a organizar, né? Os itens que a gente tem aqui na ilha. Deixa eu ver. Eu não vou guardar essa comida aqui. Caso a gente precisar. Beleza. Um paninho pra cá. Olha, conseguimos um jarro de gasolina. Isso é bom pra fazer o barco. Isso a gente não tem lá na ilha. Agora eu vou pegar a lanterna. Cadê a lanterna? Ih, rapaz, ficou de noite. Preciso achar a lanterna antes que fique escurão. Aí, aqui, ó.
Vamos ver só aquele barquinho ali na frente. A gente viu esse. Não, a gente viu esse. É, a gente viu esse. Tem outro barco lá na frente ali. Deixa eu ver. Só tô com 3 barras de vida. Eu preciso do pipi urgente, galera. Senão meu corpo não vai aguentar. Meu corpite está... Não tem, só consigo comida. Caceta. Olha, tem um... Tem uma espuminha ali na frente, mano. Ó, a gente tem que decorar. Amanhã de manhã a gente vai, que tá muito escuro. Eu não quero me arriscar nos tubarões ali. Mas tem uma espuminha bem ali na frente, ó. De noite é bom que a gente consegue enxergar as espumas e saber onde tem embarcação que não tá pra fora, não tá à vista aqui, ó. Ó, vamos decorar aqui, ó. Na ilhazinha que tem as folhinhas aqui, ó. Bem na direção que o sol se põe e a lua se põe também, ó. Que nasce, quer dizer. Ó, tá bem ali. Ah, vamos lá, vai, galera. Vamos lá ver. Não! Tubarão, volta, volta, volta! Cancela, cancela! Vocês viram aquilo lá? Que negócio gigante. Tá ali, ó. Tem tubarão tigre aqui. Não quero mais, não. Prefiro procurar pipi do que pastilha de antibiótico. Meu Deus do céu. Pelo menos comida a gente ainda tem. Vamos dormir, que amanhã é outro dia, galera. Achamos! Não acredito! Achamos, pipi! Corre! Vou correr pra casa! Não vou nem esperar a noite passar. Achamos pipi cagadamente aqui, cagado. Bem no finalzinho, galera! Meu Deus! Vamos guardar, pegar tudo e guardar nas caixas. Pega, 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 pega tudo. Calma que já encheu já. Cadê a caixinha que tava aqui? Deixa essa lança aqui. Eu não quero essa lança, não. Essa caixa aqui. Não tem nada. Agora vai ter coisa. Beleza. Mano, não tô enxergando mais nada. Cadê a lanterna? Aqui, ó. Guardei sem querer ela. Tem mais alguma coisa pra gente levar pra casa? Tem um monte de coisa pra gente levar pra casa. Acabou. Pegou todas as caixinhas. Oh, beleza. Conseguimos o pipi de última hora, galera. Vamos pra casa. Não quer saber de mais nada, mano. Nossa, a ilhazinha da sorte, hein? Caramba. A gente tem que ir agora pra... voltar pra NE. Essa direção aqui, ó. Vai, barquinho. Boa. NE, né? NE é pra cá. Pra essa direção. Beleza. Vambora! Vamos pra casa, galera! Tadadá! Olha a lua! Rule number one of any lost shipwreck. Never lower your guard and think you're safe. Even more on the high seas in the middle of the night. Because all the dangers are right there. Right under your lifeboat. Calma aí, galera. Deixa eu só ver aqui pra onde a gente tá indo certinho. Eu tô indo pro lado errado. É aqui, ó. Pra essa direção aqui, ó. Ah! O tubarão! Não! O tubarão virou nosso barco! Não! Eu tava indo pro lado pra lugar errado, galera. Eu tô perdido. Olha o tubarão aqui. Vocês viram? Olha lá! Sai! Eu tenho que desvirar esse barco aí agora, galera. Ai, ai! Obrigado! Ei! Obrigado! A gente tem que continuar andando sem parar. Eu não sei que ilha que eu tava. Meu Deus, que aventura é essa? Será que eu tô voltando pra mesma ilha que eu tava? Acho que eu tô voltando. Não, a ilha que eu tava é essa cheia de árvore. Acho que a minha ilha é essa daqui. Sai daqui, tubarão desgramento. Ó, tá bem aqui, ó. A sombra dele aqui, ó. Sai! Chegamos em outra ilha aqui, galera. Mas acho que não é nossa, porque a nossa tá depenada. Essa aqui tá cheia de árvore. Eu acho que eu me perdi de novo. Não! Eu me perdi de novo. Eu não sei qual que é a minha ilha agora. Oh, droga. Ai, meu Deus.
Pelo menos a gente tá salvo do tubarão. Tubarão safado. Vamos estacionar aqui. Deixa eu fazer uma cabaninha pra salvar o jogo.